Olá, eu sou a Maria, venho de Lisboa, foi a minha primeira vez e gostei muito. Olá, eu sou o Vasco, venho da Ruda, primeira vez que venho cá, gostei muito. Olá, sou o Pedro, venho da Ruda, pá, as pistas são tops, as motos são tops, esse estava então ainda espetacular. João Carneiro, sou aqui do Carregado e altamente a experiência. Aconselho vivamente a todos. A Leone Costa, venho de Lisboa e foi brutal, recomendo vivamente. Sou a Rafa, venho de Odivelas. Já estou aqui há algum tempo, obrigada Marcelo, e é sempre incrível e sinto-me muito mais evoluído.